E aí, Nick Fans, beleza? Sou Victor Hatipa, aqui do canal Nick Fans Brasil. Hoje, aqui no canal Nick Fans Brasil, nós estamos hoje mostrando um unboxing, né, do produto aí, mais um produto que chegou desse grande, grande parceiro aqui do canal Nick Fans Brasil. Gomes! Gomes NBA Store, galera! Gomes NBA Store. Diga que você tá, ó, com o Nick Fans Brasil. Que ó, o Gomes te dá 10% de desconto na compra de jersey. Só citar que veio através do canal Nick Fans Brasil. Hoje o unboxing, olha só que chegou. Olha que linda, galera. Olha que linda essa jersey que chegou do Gomes. Enquanto eu falo aqui com vocês, tá rodando aqui, vou deixar rodando, né, o banner, além de estar com os contatos do nosso querido Gomes NBA Store, detalhes aqui que mostram, né, dessa jersey. Inclusive, olha aqui, ó, além do vídeo, ó, muito legal aqui os detalhes que tem nessa jersey do Gomes NBA Store. Chegou hoje, galera, chegou hoje. É linda demais, galera, linda demais. Eu super, super, super recomendo os produtos que são vendidos pelo Gomes NBA Store. Vão estar aí na tela de novo para vocês os contatos do nosso querido Gomes. WhatsApp 51998236241 ou Instagram Gomes NBA Store. Vai estar também na descrição os contatos do Gomes, mas fica aqui a recomendação, galera, mais um produto que chegou aqui para o Nick Fans Brasil, e olha, muito, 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 muito bom o produto, e muito obrigado, Gomes, por essa parceria. Espero que vocês aí, né, queiram aí também adquirir produtos com o Gomes, que olha, super, super recomendo. Olha só, vou até pausar, olha só o detalhe, né, que tem aqui, ó, do Jordan aqui, olha que lindo, cara, é muito lindo, muito, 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 muito massa. Aqui os números, né, a letra, muito bem feitinho, o acabamento dessa jersey aqui, ó, espetacular. Olha, correspondeu muito, muito, muito além das expectativas, talvez até de todas que eu tive, essa aí talvez tenha sido que, olha, tô mais apaixonado, galera, tô mais apaixonado e não vejo a hora de estrear em vídeos, em lives aqui do canal, fora, logicamente, esse unboxing. Aqui, ó, voltando um pouquinho aqui, acabei indo, ó, esse detalhe aqui também na camisa é lindo demais, pessoal, é lindo demais o acabamento e o detalhe da logo da NBA nessa jersey. Muito bacana, muito bem feitinha, né? Aqui, ó, muito linda essa jersey aqui do Gomes NBA Store aí, no caso, que é uma jersey de qualidade. Fica aqui então a recomendação do canal Nick Fans Brasil e o unboxing do produto que chegou hoje, galera. Beleza? Não esqueça, que é uma jersey de qualidade, fala com o Gomes, cita que veio através do canal Nick Fans Brasil e você vai ter 10% de desconto na compra de jerseys, galera. Beleza? Fico por aqui. E até a próxima, Nick Fans! E aí, pessoal, este foi mais um vídeo aqui no canal Nick Fans Brasil. Espero que vocês tenham gostado, né? E como é de praxe, pessoal, você mesmo que está assistindo pela primeira vez o canal Nick Fans Brasil,
Não se esqueça de se inscrever, se inscreva aqui no canal Nick Fans Brasil. Não esqueça, né, você que já é inscrito, de ativar o sininho para notificação de novos vídeos e também sempre deixar o seu like, um comentário, compartilhar com os amigos, por que não, para ajudar com que o canal Nick Fans Brasil chegue cada vez em mais e mais pessoas, pessoal. Beleza? Conto com a ajuda de vocês, Nick Fans. Um abraço! You're down with the orange and the blue. I'm a Knicks fan. I'm a Knicks fan. I'm down with the orange and the blue. I'm a Knicks fan. I gotta stay true. Yes, I do. Are you down with the orange and the blue?